Yuri! Yuri, espera aí! Calma, garota, o que que foi? Pera, você é aquela menina do hospital, né, que ficou me gritando. Não, Yuri. Eu sou a Lívia. Lívia, você sabe muito bem quem sou eu. Olha, garoto, de novo essa história. Eu não lembro de você, não conheço você. O que você quer que eu faça? Yuri, por favor, me escuta. Você tem que lembrar. A gente se conheceu na escola, quando eu te ajudei a fazer o trabalho de matemática. A gente passou por muita coisa junto. O meu acidente, a Emily, o baile, o Jean, a Jade e o Nathan. A gente passou por tudo isso e muito mais. Você gosta de mim. Você tem que lembrar. Emily, Jade, Nathan, quem são essas pessoas? Yuri, ontem a gente foi lá no zoológico fazer trabalho. Mas só que você teve que ir embora mais cedo. E daí você atravessou a rua correndo por algum motivo e sofreu um acidente. Você não lembra dessas coisas? Olha, Lívia, né? Eu já falei várias vezes e repito, eu não sei do que você tá falando. Mas não é pra tanto, sabe? O que que teve de tão especial entre a gente pra você querer muito que eu lembre de você? É que... Quer dizer, eu nunca te vi na minha vida. E você deve ficar bem. Você deve ter outras pessoas pra te fazer companhia. Nossa, que menina louca. Não. Eu não tenho quase ninguém. Deixe-me ir, deixe-me andar. Quero partir, preciso voar. Meu coração precisa magia. Desse jeito não dá pra respirar. Vou conhecer o céu e o mar. Eu vou sair pra poder dançar. Me amar. Me afoguei em lágrimas, me vesti de dor, guardei as minhas mágoas, respirei amor. Você sabe que eu preciso ir. Eu preciso andar sem você aqui. Foi lindo enquanto durou. Essa é minha última carta de amor. Ah, oi, eu nem te vi aí. Oi, é que eu tava passando por aqui. Eu escutei alguém cantando. E, nossa, sério, sua voz é muito linda. Você canta muito bem. Obrigada. Você gostou da música? Eu que escrevi, é minha. Pera, sério? A música é sua? Você que escreveu? Sim, foi toda feita por mim. Nossa, pelo visto você é muito talentosa. Eu queria ter talento em alguma coisa também. Ah, certeza que você tem, só não encontrou ainda. É, talvez. Mas qual é seu nome?
Ai, claro, já ia esquecendo. Yasmin, e o seu? Meu nome? Por favor, lembre, Yuri! Yuri, eu acho. Acha? Como assim você acha que seu nome é Yuri? Bem, na verdade é uma história meio confusa. Eu sofri um pequeno acidente e eu não lembro de muita coisa. Na verdade, quase nada. Sério? Nossa, que louco. Imagina você não lembrar da sua vida, nem de quem é você mesmo. É, tá sendo bem confuso. Mas não se preocupe, Yuri. Certeza que em breve você recupera. Até porque cada memória é uma história que, por algum motivo, a gente nunca deixa embora. Ei, você tá usando o mesmo uniforme que eu. Ah, verdade. A gente deve estudar na mesma escola. Só que eu nunca te vi lá. Você deve ser do primeiro, né? Eu sou do segundo. É, deve ser isso mesmo. Falando nisso, se você é do primeiro, você tá bem atrasado, porque a aula hoje de vocês começa mais cedo. Pera, que? Sério? É que eu não lembro dos meus horários. Sim, a aula de vocês já começou faz 10 minutos. Nossa, droga. Eu vou correndo pra lá então e a gente se encontra por aí. Tá bom, vai lá. Valeu, Yasmin. Pera, onde que fica a escola mesmo? É só descer aqui reto, virar à esquerda e depois seguir em frente. Ah, tá bom. Valeu, Yasmin. Deixe-me ir, deixe-me andar. Quero partir, preciso voar. Meu coração precisa mais de ar. Desse jeito não dá pra respirar. Vou conhecer o céu e o mar. Eu vou sair pra poder dançar. Me divertir sem hora pra voltar. Eu quero me amar. Eu tô muito animada. Eu tô doida pra conhecer o Luiz pessoalmente. Oh, mas lembra que a gente não pode parecer tão desesperada. A gente tem que se fazer de difícil um pouquinho, né? É, tem razão. Mas eu tenho certeza que o Luiz e o Henrique já gostam muito da gente. Sim, eu não vejo a hora de sair nós quatro. Você foi ver o Yuri? Ele tá bem? Sim, quer dizer, mais ou menos. Ele perdeu a memória. Quê? Sério? Ele perdeu a memória? Como assim, Lívia? Ele bateu a cabeça e não se lembra de nada. Nem de quem eu sou. Ele deve estar com aquele negócio lá. Amnésia? Isso, amnésia. Por isso que ele não lembra de você. Sim, eu tô muito triste, gente. Vocês não têm noção. Abraçar ele no hospital e ele perguntar quem é você, doeu muito. É sério, gente. Eu não sei o que fazer pra ele lembrar de mim. Eu já tentei de tudo, mas ele fala que nunca me viu na vida dele. Sim, mas é porque ele bateu a cabeça, Lívia. Em breve ele deve lembrar de você, não se preocupa. Vamos esperar, né? Eu vou fazer de tudo pra isso acontecer. Ó, Lívia, pra quebrar esse climão, né? Vamos falar de outro assunto. Ah, já sei. Vamos falar do Luiz e do Henrique. Eles vão entrar na sala hoje. Bom pra vocês, meninas.
Bom, isso é ótimo, né, Melissa? Ela tá conversando com o Luiz e eu com o Henrique. E sério, eles são muito legais. A gente tá muito ansiosa, porque vai dar pra fazer várias coisas assim, em quarteto. O quarto é par do ano, cara. Sim, vai ser muito legal. A gente vai trabalhar, a gente vai no shopping, no cinema. Sim, a gente não vai ficar mais sozinha no recreio. Vai todo mundo ficar com muita inveja. E sério, vai ser muito legal. Eles são muito lindos. Vai ser muito bom. Amiga, o Luiz acabou de falar que já tá entrando na escola. O Henrique também. Ai, e agora? Pelo menos o Luiz e o Henrique sabem quem são vocês. Ah, Lívia, mas relaxa. No final vai dar tudo certo. Onde é que é minha sala mesmo? Ah, oi Yuri, te encontrei de novo. Ah, oi Yasmin. É que eu tava procurando a minha turma. Você é da turma A ou B? Ah, eu não lembro direito, não faço a mínima ideia. Pra falar a verdade, eu nem queria vir na escola hoje. Eu não lembro de ninguém, é tudo muito confuso. É como se eu não tivesse nenhum amigo. Bom, eu sei que a gente se conheceu hoje, mas eu sou sua amiga. É, tem razão. Agora eu tenho uma amiga. Ah, melhor que nada, né? Por que você não vai na secretaria e pergunta onde você estuda? Eu não sei se eu tô com vontade de ir pra aula hoje. Já sei, por que você não mata aula e a gente fica conversando no pátio? A escola nem vai brigar com você, porque você acabou de sofrer um acidente. E eu tô na aula de educação física, então não tem problema. Sério? Você vai mesmo me fazer companhia? Claro, ué. Somos amigos agora, lembra? Tem razão. Ótimo. Vamos logo então, que eu quero te mostrar uma música que eu tô escrevendo. Open eye. Feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds I breathe. Hey, Luigi! Pera, quê? O que você disse? É, Melissa, o Henrique chegou. Hã? Ei, Melissa, é o Luiz, o nome dele é Luiz. Como assim, Melissa? O nome dele é Henrique. É com ele que eu tava conversando. Claro que não, cara. É o Luiz, pelo amor de Deus. Não, é o Henrique. Tá aqui na não, escola. É a foto dele. Ele não, é igualzinho. Não. Ah, pelo amor de Deus. Esse é o Henrique. Não, mano. Para de falar. Ah, o Henrique. Você quer roubar ele só porque ele é mais bonito. Não, ele não tem gêmeo. O nome dele é Luiz. Eu tô te falando, amiga. Meu nome é Luiz. Viu, Emily? Eu te falei que era Luiz. Como assim seu nome é Luiz? Luiz Henrique. É um nome composto. Pera, então seu nome é Luiz Henrique? A gente tá conversando com a mesma pessoa. Como assim? Pera, se seu nome é Luiz Henrique, você tá conversando com as duas ao mesmo tempo? Sim, ué. O que que tem? Essa não, Melissa. Você já percebeu o que tá acontecendo aqui? Não existe nem Luiz, nem Henrique. Eles são a mesma pessoa. Por que você enganou elas? Ué, eu não enganei ninguém. Umas pessoas me chamam de Luiz e outras de Henrique. Elas estavam pensando que eram pessoas diferentes. Ah, eu tava mandando mensagem pra algumas meninas aqui da escola, pra fazer amizade. Fazer amizade? Elas entenderam errado. Que droga, Melissa, tava na cara. Como que a gente não percebeu? Eles mandavam os mesmos emojis, falavam as mesmas coisas, foto no mesmo lugar. A gente é muito burra ainda. Mas e agora? O que a gente vai fazer? Se o Luiz e o Henrique são a mesma pessoa, quem que vai sair com ele?
Ah, eu acho que a gente vai ter que dividir, né? Algum problema? Ué, nenhum. Não pode olhar pra você agora? Tô nem aí. Olha pra onde você quiser. Olha, garoto, de novo essa história. Eu não lembro de você, não conheço você. O que você quer que eu faça? Eu já falei várias vezes e repito, eu não sei do que você tá falando. Já sei mesmo, vou chamar o Luizinho pra sentar do meu lado. Do seu lado? Quer dizer, do nosso lado. Você vai ver, segura aqui. Oi, Luiz Henrique, senta ali na frente. É, senta aqui, peraí. Isso, nosso lado. E aí, Luiz Henrique, como posso sentar? Cara, é, vocês estão... E aí, Henrique, quer dizer, Luiz Henrique. É. Como é a sua vida? Nossa, ó. Isso, conta pra gente o que você faz. Isso. O que você faz? Ah, sei lá, eu tava conversando com várias meninas, não lembro. Várias meninas? Ai, Melissa, agora a gente vai ter que dividir ele com mais gente. Não, mas só vai ter que dividir com você, né? Que você ainda quer roubar um dia mais da semana. Não, nada a ver. Eu mereço. Dois da semana e eu queria ficar... Por que eu merece? Um monte de garoto querendo você podia... Por nada sei a lá, ver, nada sair com a ver. O Vitor, mas eu quero sair com o Paulo, sair com o Gustavo, sei lá. Vai gostar, um pelo amor de Deus, né? Sério? Eu tô sem paciência, a minha paciência tá acabando, entendeu? A minha que tá. Ah, por que eu não arrumo outra? É tão fácil assim, né? Eu te juro. Ah, eu sou garota, eu não quero chamar esquisita. É muito mais pra você, porque eu quero toda certinha, porque todo mundo te quer, né? Todo mundo me quer, ah, é, ninguém tem paciência pra você. A minha tá aqui, ó. A minha tá aqui pra acabar. Ô, deu, para aí, gente. Tá bom, Luiz Henrique, esse negócio não tá dando certo, então, ó, escolhe logo com quem você quer fazer par. Comigo. Ou com a Melissa? Luiz, quer dizer, Luiz Henrique, lembra de tudo que você me falou por mensagem. Ei, peraí, esqueceu que ele também tava conversando comigo? Cara, eu já falei que eu tava conversando com várias outras garotas. Vocês são muito emocionadas. Emocionadas? Tá vendo, Melissa, isso é tudo culpa sua. Você fica se atirando pra cima do menino. Ah, garota, pelo amor de Deus, eu tava fazendo o maior escândalo em cima desse isso garoto quando ele chegou. Você. Ah, olha aí, garota, você tá gritando. Você tá gritando. Você tá gritando. Isso foi você. Eu tava de prova.
boa. Ah, e outra, você também não percebeu. Tu lerda, é muito lerda. Você não percebeu também. Eu tô falando sério, tem que ser muito idiota. Ué? Cadê o Luiz Henrique? Droga, você assustou ele, Emily. Tá bom, Melissa, esse negócio não vai dar certo. Esse negócio de dividir, ó, não dá pra mim, não dá pra gente. Então, uma só vai ter que ficar com ele. E vai ser eu, né, Emily? Ué, Melissa, por que você? Olha, pelo que eu me lembro, você tinha falado que depois do Yuri não ia se apaixonar por mais ninguém, não ia querer garotos, ia focar em si mesma. Não entendi. É, eu disse aquilo porque eu ainda não tinha conhecido o Luiz Henrique. Tipo, ele é muito gato e muito legal, você sabe. Tá, vamos decidir logo. Daqui a pouco ele vai desistir de nós duas e vai dar em cima de outra menina da escola. Por mim já tá decidido. Ele fica comigo e pronto. Você já fala com um monte de outros garotos da escola. Tá, Melissa, tá bom. Só que você tem que entender que o Henrique, quer dizer, o Luiz Henrique, ele é diferente. Diferente como, Emily? Ele é igual o Vitor, do primeiro ano que você conversa. Ai, mas é que o Vitor, ele... Ai, quer saber? Não importa também, Melissa. Pedra, papel, tesoura. Quem vai ficar com o Luiz Henrique? Eu não vou fazer pedra, papel, tesoura pra decidir isso. Ah, então você vai deixar eu ficar com ele. Tá bom, Emily. 3, 2, 1. Ah, não. Você acabou de trocar. Claro você que não. Você tinha colocado papel. Eu coloquei pedra. Eu tesoura, porta, papel. Tesoura, você pedra. Você tem que assim. Você tá achando que eu sou nada. Você tá achando que eu sou nada. Cega. Você acha que eu sou cega? Você é eu que tá enxergando você colocou. Coisa. Você colocou. Pedra, aceita que eu vou ficar com o Luiz Henrique. Nossa, Emily, pelo visto a gente não vai entrar num acordo mesmo, né? Me diz você, né, Melissa? Tá muito possessivo ultimamente. Ai, Emily, por favor. Você sabe que eu nunca dou certo com nenhum menino. Você viu o que aconteceu com o Yuri? Mas esse negócio do Yuri é porque ele já tava com a Lívia. Não tem nada a ver com você. Tá, mas e o Pedro? Você viu que foi um desastre aquilo? Eu joguei até água na cara dele. Quer saber, Melissa? É melhor cada uma tentar do seu canto. E que a melhor vença. Tá bom, então. Vamos ver quem conquista o Luiz Henrique primeiro. Se eu fosse você, Melissa, já desistia, porque eu já ganhei. Ah, é? Vamos ver, então. Tá bom. Tá bom. Eu vou pra lá. É, e aí? Lívia, né? Por que você tá sozinha aqui? Você não tem amigos? Não é dessa conta. Eu não sabia que a filha da professora era tão grossa assim, hein? É que eu não tenho paciência pra menino igual a você. Ué, igual a mim como? Menino idiota do seu tipo. É, idiota só porque eu tava querendo fazer amizade aqui na escola? Você não me engana, não. Eu sei bem o tipo de menino que você é. É verdade esse boato que estão falando que seu namorado não lembra nem quem você é? Quem te contou isso? A escola inteira tá falando. Isso é problema meu. Não é da conta das pessoas. Relaxa, Lívia. É, você é mó gatinha. Se quiser, eu te faço companhia. Passo. Eu não preciso da sua companhia. Essa Lívia é bem difícil, hein? Gostei. Noite e dia, quando vai outro vem. A gente não combina, mas sempre se deu bem. Não liga se eu sair antes ou só sair. Mas é que às vezes eu preciso ir. Somos tão jovens pra falar de amor. Não somos jovens pra brincar de amor. Eu amei, sério. Eu acho que eu nunca ouvi alguém com uma voz tão linda como a sua.
Bom, mas isso já não adianta muita coisa, né? Até porque você não lembra de nada. É, eu perdi minha memória, eu sei, mas eu duvido que algum dia eu vá encontrar alguém que cante tão bem quanto você. Obrigada, Yuri. Sério, eu sempre quis aprender a tocar algum instrumento. Já sei, eu posso te ensinar depois da aula. Quer ir lá em casa? Sim, pode ser. Você não tem namorada não, né? Porque eu não quero arranjar problema pro meu lado. Não quer dizer que eu me lembre, não. Ai, ai, olha lá, hein, Yuri. É sério, relaxa. Eu quero muito aprender a tocar um instrumento. Já sei. A gente pode começar agora com o ukulele. Ah, pode ser. Daí eu já vou pegando o jeito. Olha, é bem fácil. Então, pega. Assim não, né? Do outro jeito. Desculpa. Isso. Aí você vai colocar o dedo aqui... de mar, eu quero viajar com você, só com você. Eu vou pro mar, eu vou surfar, eu vou cantar, eu vou dançar, mas com você, só com você. Eu quero água mais salgada, eu quero areia mais molhada, o sol mais quente, o sorriso mais lindo. Mostra o seu mundo que eu mostro o meu. Feito noite e dia, quando vai outro vem. A gente não combina, mas sempre se deu bem. Não liga se eu sair antes do sol sair. Mas é que às vezes. Tava te procurando. Você de novo. Yuri, você não foi na aula hoje. Se você ficar faltando assim, você vai repetir. É sério, Yuri. Onde você tava? Ah, eu tava saindo com a Yasmin. Eu fiz amizade com ela hoje. Ela é muito legal. Você também é muito legal, Yuri. E você, quem é? Ah, eu sou... Ela é aquela menina doida do hospital que eu tava te falando, que ficou gritando meu nome. Não, Yuri. Eu sou a Lívia. Yuri, é sério. Não falta aula amanhã. Ah, pronto. Agora você vai falar que é minha mãe também e que eu perdi a memória. Me deixa em paz. Não se preocupa, Lívia. Pode deixar que amanhã eu cuido direitinho pra ele ir pra aula. E qual o primeiro ano que ele é? Ele é W. Tá bom. Não precisa se preocupar, porque eu vou fazer o máximo pra ele recuperar a memória. Olha, eu tava pensando bem e eu não sei se eu quero recuperar a memória. A minha vida tá muito feliz agora e eu não sei se ela era assim antes. Claro que era, Yuri. Pelo amor de Deus. Vambora, Yasmin. Eu quero ouvir mais músicas suas antes que o recreio acabe. Somos tão jovens pra falar de amor. Não somos jovens pra brincar de amor. Então eu não acredito. Ele já fez até amizades novas e ainda não se lembrou de mim. Quando ele vai se lembrar de mim? Somos tão jovens pra falar de amor. Não somos jovens pra brincar de amor. Então vem. Sim, sim. E tipo, a diferença é mínima, né? Eu vou com você, com você, com você, com você. Eu vou.
E Yuri? Pra onde você tá indo? Nossa, que saco, você de novo! Caramba, eu tô quase ligando pra polícia, fazendo BO contra uma desconhecida que não me deixa em paz! Sério, qual o seu problema? Realmente, você não lembra de nada, né? Não, meu Deus, que saco! Eu já falei que não! Eu não conheço ninguém chamado Olivia, o que, que você quer de mim? Eu quero que tudo entre nós seja como antes, por favor! Eu quero minha vida com você de volta, Yuri, por favor! Nós? Tá vendo como você é louca? Você já tá me estressando com essa história, sério! Já tá demais, eu não sei quem é você. E seja quem for, por que você não faz igual você disse que aconteceu comigo? E me esquece. Esquece quem eu sou também. Assim eu posso seguir minha vida sem ter que ficar fritando a minha cabeça pra lembrar de alguém que eu nunca nem vi. O recado tá dado. Se você continuar com isso, eu vou ligar pra polícia. Me deixa em paz. Yuri! Me esquece, cara. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Something's not fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. It's unique, got a whole lot of meaning, yeah, I don't know how. Que bom que você chegou. Tá tudo bem? Você tá meio tenso. Ah, nada de importante. E aí, vamos pra sua casa? Não vejo a hora de aprender a tocar violão. Bora. Eu tenho um presente pra você. Espero que ele goste do presente. O que foi? O que aconteceu? Tá tudo bem? É que eu acho que, sei lá, eu tive um flashback de antes de eu perder a memória. Sério? Que bom! Então você já tá recuperando. O que que era? Era alguma coisa a ver com presente. Presente pra alguém. Você deve ter lembrado disso porque eu falei do presente que eu ia te dar. É, acho que deve ser por isso mesmo. Tá, e você lembrou de mais alguma coisa? Não, só disso mesmo. E não faz nenhum sentido. Ah, deve ser um presente que você ia dar pra alguém. Sabe a Lívia, aquela menina que falou que te conhece? Então, deve ser pra ela. Não sei, não. Ainda não vi nada daquela garota na minha memória.
Parece que ela tá bem triste que você não lembra dela. É, mas eu ainda não lembrei nada dela. Eu realmente nunca vi aquela garota na minha vida. Mas, enfim, tamo aqui presente. Que isso? É um CD com todas as minhas músicas autorais. Já que você gostou tanto, é pra você ouvir. Escuta tudo e lembra de mim, tá? Porque fui eu que fizemos. Pode deixar. Eu com certeza vou escutar. Valeu, Yasmin. Mas agora vamos voltar pra aula, porque aqui não tem moleza. Vai, olha. Agora você vai fazer aqui. Aqui. Isso, faz o lado direito. Aqui? Meu Deus. Olha, cara, tô tremendo. Tá bom, mas aí faz mais forte. E aí, galera, a gente quer saber, vocês querem ou não querem que o Yuri recupere a memória? A gente quer saber muito a opinião de vocês, então vai lá no nosso Instagram, @popteam.tv. E vote na enquete que vai ter lá nos stories se vocês querem ou não que o Yuri recupere a memória logo. Então vão lá votar que a gente quer saber muito a opinião de vocês. E também aproveite e segue a gente. Então se vocês querem a parte 25 do Filho da Minha Professora, já se inscreve no canal, deixa seu like e ativa o sininho. E até o próximo filme. Tchau! Sério? Nossa! Que coisa mal... Não, que coisa louca. Não. É, tanto faz. Nossa, que... Mas não se preocupa, Yuri. Em breve você... Ah, mas não se preocupe, Yuri. Tenho certeza que você vai se recuperar. Eu falei errado, desculpa. Mas não se preocupe, Yuri. Certeza que você recupera. Até porque cada memória... Mas relaxe, Yuri. Certeza que você se recupera. Ah, se recupera. Não é se recupera. Certeza que você... Ah, em breve. Mas não se... Pode ir. Pera, de novo. Pode ir. Tá, um, dois, três. Verdade. Só que eu nunca te vi lá. É, eu esqueci o texto. Essa não. Ah, cara, essa? Bom pra vocês, nada. É ótimo. Fala aí, Melissa. Cara. Ela tá conversando com o Henrique. Com... Ah, não. Ah, Lívia, mas relaxa. A gente vai ficar tudo bem. Passa meninos, né? Porque, tipo assim, eles estão chegando, eles estão muito animados. A gente vai fazer. Ai, enganada. Esse é o Henrique. Ah, não, como eu esqueci com o meu? É o Luiz. Ele roubou ele só porque ele é mais bonito. Não, ele não tem gêmeo, ele não tem irmão gêmeo. Óbvio que tem. Não tem. Pera, então seu nome é Luiz Henrique? Então a gente tá conversando com a mesma pessoa? Não. Essa... Ela... Você tá aqui.
A minha paciência tá aqui. Acabou. Peraí, gente. Você tá muito chata. Você tá muito. Eu tenho medo. Você já fala com um monte de outro. Ai, tá bom. Ai, tá bom. Um, dois, três. Ah, eu tinha ganhado. Você trocou, você trocou. Nada a ver. Óbvio que você trocou. Ah, vai, isso, vai. Nessa. Olha que garota. Tá bom, então. Três, dois. Tá bom, então. Três, dois. Você viu que eu ganhei? Eu coloquei tesoura, você colocou papel. Ó, tesoura, corta, papel. Você trocou. A sua mão tava assim, você nada a ver. Só que você vai ficar com ele. Eu joguei assim. Nem nisso, você não tem que ser honesto. Pelo amor de Deus. Tá bom, Emily. Não, minha mãe saiu. Oi, amor, tudo bem? Então, pode falar aqui. Teve lacre. Teve lacre, sim. Lacrou muito. Teve muito lacre. Teve lacre, sim, viu? O lacre. Lacrou demais, juro. Sério, você lacrou. Teve lacre, sim, viu? Arrasou. Arrasou, tipo, arrasamos sempre. Lacrando em cima das minhas jovens. Não me chaca. Ó. Ó.